Olá, boa tarde e seja bem-vindo à última edição de Mundo Record News de semana informativa. Hoje é sexta-feira, 21 de agosto de 2020. Nota começa com uma notícia de última hora. Redação de Record TV acaba de receber um comunicado de governo que confirma demissão de atual PCA de Conselho de Administração de Emprofac, Gilevra, em causa, segundo o executivo, da violação de deveres inerentes a gestor público e desvio de finalidade de funções. Mudando de assunto, na Mali já foi anunciado novo líder de junta de governo após golpe que leva presidente a renunciar a cargo. Vários líderes mundiais continuam a repudiar o ocorrido. O coronel Assimi Goita foi anunciado como o presidente do Comitê Nacional para a Salvação do Povo, órgão criado pelo grupo que retirou o então presidente Ibrahim Boubacar Keita no poder. O militar que liderava as forças especiais do exército na região central do país é um dos cinco que apareceu na manhã em estação de TV para ler o primeiro comunicado do grupo, mas não era considerado entre os favoritos para encabeçar a junta de governo. Os Estados Unidos, em um comunicado, condenaram o golpe de Estado ocorrido no Mali e pediram a libertação e a proteção dos integrantes do governo e de suas famílias, além do restabelecimento da ordem constitucional. Vários líderes europeus também condenaram o ato. Em Moçambique, uma reportagem que aborda a questão de paz efetiva de antiga guerrilha de Renamo, enquadrado num processo que beneficia homens e mulheres, o que te permitisse seguir vida civil e prioriza a paz. Motivo de alegria para os comandos de Renamo. Em um processo que se enquadra no já iniciado DDR, que poderá abranger em todo o país mais de 5 mil homens e mulheres da antiga guerrilha de Renamo. É um processo que, numa primeira fase, vai abranger 384 ex-comandos da RENAMO, que fazem parte do Estado-Maior-General desta formação política, que estavam efetivamente baseados aqui nas imediações da Serra da Gorongosa, em Satungira, na província de Sofala. O secretário-geral desta formação política apelou-os a seguirem a vida civil e priorizarem a paz. A partir de hoje, que vocês deixarem as vossas armas, as armas ficam para o passado, não queremos ouvir depois que alguém voltou ao mato, pegou a arma, porque se essa pessoa voltar a pegar a arma, a responsabilidade é dele. O representante do governo, Grupo Técnico Conjunto para o DDR, afirmou, citando o presidente da República, que este processo é irreversível para que o país alcance a paz efetiva. Os que ontem tinham abraçado a arma para voltar a abraçar o trator, abraçar a enxada, cuidar as crianças de boas maneiras em casa, porque um país não pode ser condenado a fazer guerra para toda a vida e na eternidade. Os ex-comandos que integravam o Estado-Maior-General da Renamo, que nos últimos anos estiveram acantonados na Serra da Gorongosa, em Sofala, local onde viveu Afonso Djakama, dizem estarem felizes e ansiosos a voltar à vida civil. Estive no mato a combater. De facto, hoje que é dia, consegui ser desmobilizado. Isto é, ir viver com, de novo com a minha família. Que tinha, a sua família onde é que está? Está em Chimon. Sim. O senhor tem saudades da família? Tenho saudades, mas grandes saudades, muitos. Quando sim. Voltar para Chimon, que tipo de projeto vem? Tenho um projeto que eu escolhi, é de agricultura. Eu estou a sentir muito feliz. Por quê? Porque estou a ir em casa, deixando esse serviço da guerra, estou a ir em casa. Para ir viver com a família, juntamente com a família, fazer os nossos projetos, o que você quer para se conseguir ficar com a família. Há quanto tempo esteve nas matas? Eu entrei no 80. Desde que iniciou o processo de DDR, até o momento mais de 500 ex-guerrilheiros passaram para a vida civil. Depois da Serra da Gorongosa, o Grupo Técnico Conjunto para o DDR espera escalar outros pontos do país para dar seguimento ao referido processo. Nota permanece na Moçambique. Alguns combatentes que têm problemas de habitação recebem casas num ato presidido pelo presidente da República e realiza também outras visitas, onde afirma que o turismo continua a ser uma indústria decisiva da economia do país.
O presidente da República, Filipe Jacinto Nhoso, procedeu esta quinta-feira na localidade de Matalã, distrito de Marroquene, a entrega de 19 casas aos combatentes com grande deficiência. As casas foram construídas com fundo do governo moçambicano, num montante de cerca de 82 milhões de meticais. Não é o melhor, mas é o possível que o governo conseguiu. O orçamento do Ministério foi gerido neste sentido. Tínhamos mais ocasiões com o orçamento do país, diferentes momentos, tenhamos mais possibilidade de ajudar mais colegas, não só na província de Maputo, mas ao longo de todo o país. Já em Namancha, o presidente Nhoso visitou a Quinta Bela Vista, uma empresa que se dedica ao cultivo de bananal. Na Matola, Nhoso orientou uma reunião com o Conselho Executivo Local. O objetivo era avaliar o nível de implementação do programa quinquenal do governo e plano econômico e social. A interação com os quadros do governo, Nhoso ficou a saber, por exemplo, que o setor da agricultura e pesca enfrenta dificuldades no que tange à segurança alimentar e crescimento da pesca artesanal. Nhoso congratulou a Direção Provincial de Educação pelo resultado alcançado ainda mais na provisão de carteiras. Ainda esta quinta-feira, o Presidente da República reuniu-se com o Secretariado Provincial de Representação do Estado e outros quadros. No final da visita, Nhoso lembrou que o setor do turismo está nas prioridades do governo e Maputo faz parte dos 5 destinos escolhidos. O turismo continua a ser uma indústria decisiva e catalisadora da economia deste país. Depois de deixar várias orientações para o crescimento econômico da província, Nhoso orientou o Ministério da Cultura e Turismo para potenciar a província de modo a torná-la um destino turístico nacional. Califórnia enfrenta a maior onda de incêndio de últimos anos. Milhares de pessoas tive que fugir de queimadas. Confira imagens na reportagem a seguir. A Califórnia foi atingida por 11 mil relâmpagos em 72 horas. Isso gerou pelo menos 360 focos de incêndio. A onda de calor ajudou as chamas a se espalharem. Bombeiros trabalham para evitar que o incêndio chegue às casas. Até agora, mais de 370 caminhões foram chamados. Lá nos Estados Unidos, americano agredido junto com namorada fala pela primeira vez sobre o incidente. O caminhoneiro Adam Renner já está em casa. Os hematomas são visíveis. No último domingo, ele saiu com a namorada para comprar um energético. Foi quando viu uma desconhecida atacada por várias pessoas em uma aparente tentativa de assalto. Ele tentou socorrer a mulher. Este vídeo mostra Adam pedindo para que todos se afastassem. Dali em diante, Adam passou a ser chamado de supremacista branco, o que ele afirma não ser, e foi agredido repetidas vezes. Depois de levar um chute na cabeça, ficou inconsciente. A namorada também foi agredida, mas não chegou a ser internada. Recuperado, Adam diz acreditar que não foi agredido por manifestantes contra o racismo, mas sim por gangues de rua procurando confusão. Ele revela que apoia a luta contra o racismo. O agressor que nas imagens chuta a cabeça de Adam ainda não foi preso, apesar de identificado. Os protestos violentos em Portland já duram 84 dias. No fim da entrevista, Adam se definiu como um cidadão comum, que agora só quer continuar sua vida. I was just standing for myself as a citizen. And if you can't do that on the street, then what can you do? Getting a drink at 7-Eleven in Portland, Oregon is a different story than it was 2 months ago. Agora, informações atuais sobre coronavírus. Rússia anuncia que vacina criada no país contra a Covid-19 deve gerar imunidade de no mínimo 2 anos. Alvo de crítica para a maior rapidez que o produto foi desenvolvido, o governo decide fazer teste em massa com mais de 40 mil pessoas.
Os testes devem começar na semana que vem e serão supervisionados por cientistas estrangeiros. A potencial vacina russa foi alvo de críticas porque não seguiu todos os protocolos exigidos cientificamente. Além disso, a Rússia não publicou os estudos que comprovam a eficácia e a segurança do produto. Sobre isso, os russos disseram que vão compartilhar os dados em um jornal acadêmico ainda este mês. Moscou também afirmou que está em negociação com diversos países para a produção da vacina, incluindo o Brasil. Na Portugal, o país se prepara um plano de inverno devido à ameaça de uma nova vaga de Covid-19. A pandemia parece estabilizada, mas a ameaça de uma segunda vaga paira no ar e por isso as autoridades de saúde garantem que há muitos meses preparam o plano de inverno. A primeira medida de todas da preparação do plano de inverno com Covid e sem Covid é que, de facto, a vacinação contra a gripe ser feita de uma forma precoce e intensiva. Portanto, é para vos dizer que nós temos estado a trabalhar, o Ministério, a Direção-Geral de Saúde e os seus parceiros da saúde, neste plano já há muitos meses. De qualquer maneira, estamos na fase de o tornar mais robusto. O risco de transmissão está em 1,01 e registam-se 152 surtos em todo o país. Já na Espanha, mortes semanais por Covid-19 continua a dobra. Dados demonstram que a capital Madrid se torna novamente foco de pandemia. No balanço divulgado, os novos óbitos não correspondem necessariamente a ocorridos nas últimas 24 horas. Mas podem ser de dias anteriores, notificados com atraso. A Espanha já é o país da Europa Ocidental com mais infecções e o crescimento dos surtos é muito mais rápido do que em seus vizinhos. Diante dessa evolução, o Ministério da Saúde adotou novas medidas, como o fecho de discotecas e a proibição de fumar na rua e o uso obrigatório de máscaras. Na Alemanha foram registados 1.707 novos infectados, o número mais elevado desde abril, de acordo com dados oficiais divulgados nesta quinta-feira. As autoridades intensificam apelo com o aumento de casos de contágio, vinculados parcialmente ao regresso de alemães que passaram férias no exterior. Diretor de Centro de Controlo e Prevenção de Doenças informa que o continente africano se afrouxa crescimento de pandemia de Covid-19, mas é alerta também que prevenção tem que continuar. Segundo o diretor, na última semana houve um aumento de 7% dos novos casos, mais de 10 mil por dia. Comparado com a semana anterior, eram registados 11 mil, o que revela um ligeiro decréscimo. O que é um sinal de esperança, porque estamos a começar lentamente a achatar a curva de crescimento, disse o responsável. Questionado sobre se essa ideia resultava de um decréscimo num país específico ou se era o reflexo de um abrandamento generalizado no continente, o responsável admitiu que a África do Sul teve uma das mais significativas descidas, mas salientou que 3 das 5 regiões africanas também registaram melhorias significativas. Em África, há mais de 26 mil mortos confirmados e mais de 1,1 milhões de infectados em 55 países. Na revista de imprensa, hoje há outras notícias em destaque na imprensa internacional. A Hot 7 destaca nesta sexta-feira que irmão de autor de ataque em Manchester é condenado à prisão. Ataque suicida acontece depois do show de Ariana Grande na cidade em 2017. Homem foi preso na Líbia e extraditado para o Reino Unido. Record Europa destaca 5 mortes em incêndios na Califórnia. Fogos florestais se talabram na norte do estado e milhares de casas estão ameaçadas. Já Euronews destaca a Covid-19, preocupação de OMS deixa alerta jovens e governos. Mundo ao minuto, Alemanha com 1.427 novos casos e com problemas no processamento de testes de Covid. A Jazira Pacífica está flaquina e um traço de veneno encontrado na testa de Nalvani. Vice-chefe médico Flaqui, diagnóstico completo de político e de oposição, está disponível, mas ainda acabou de divulgar. Por último, Angola destaca que Malissa bateu um presidente da transição que estava a ser militar ou civil.
Por hoje é tudo. Atualiza outras informações na Fala Cabo Verde às 19h30 e também nas nossas plataformas digitais. Boa sexta-feira para bó e bom final de semana. Diabo Sabe continua a aposta na prevenção contra coronavírus.